Os irmãos Green, Jacob e William Green, nascidos em Hanau, foram dois irmãos, ambos acadêmicos, linguistas, poetas e escritores, que nasceram no então condado de Hesse-Darmstadt, atual Alemanha. Os dois dedicaram-se ao registro de fábulas infantis, ganhando assim grande notoriedade, essa que gradativamente tomou proporções globais. Também deram grandes contribuições à língua alemã, tendo os dois trabalhado na criação e divulgação, a partir de 1838, do Dicionário Definitivo da Língua Alemã, que não chegaram a completar devido à morte de ambos, entre as décadas de 1850 e 1860. Jacob Ludwig Karl Green, nascido em Hanau no dia 4 de janeiro de 1785, é um dos famosos irmãos Grimm, conhecidos por compilarem contos, alguns dos mais famosos que conhecemos, como A Bela Adormecida, A Branca de Neve, Chapeuzinho Vermelho, Cinderela, João e Maria, O Pequeno Polegar, Rapunzel, entre outros. Jacob Grimm nasceu em Hesse-Cassel, em Hanau. Seu pai era um advogado, mas ele morreu enquanto Jacob ainda era uma criança e sua mãe ficou com poucos recursos. A irmã de sua mãe era dona da câmara para a Landgrafine de Hesse e ela ajudou a sustentar e a educar sua numerosa família. Jacob foi enviado para a escola pública de Cassel em 1798 com seu irmão William, nascido em 24 de fevereiro de 1786, 13 meses depois após ele. Em 1802, ele passou para a Universidade de Marburg, onde estudou Direito, uma profissão para a qual tinha sido destinado por seu pai. Seu irmão se juntou a ele em Marburg um ano depois, logo após ter acabado de se recuperar de uma doença longa e severa, e também começou a estudar Direito. Até o momento, Jacob Grimm havia sido acionado apenas por uma sede geral para o conhecimento, e suas energias não tinham encontrado qualquer objetivo para além da prática de se ter uma posição na vida. O primeiro impulso definitivo veio das palestras de Friedrich Carl von Savigny, o investigador célebre do direito romano, que primeiro lhe ensinou a perceber o que significava estudar qualquer ciência, como o próprio William Grimm diz no prefácio da Deutsche Grammatik. Palestras de Savigny também despertaram nele um amor para a investigação histórica e antiquária, que formou a estrutura de toda sua obra. Os dois homens se conheceram pessoalmente e foi na biblioteca bem abastecida de Savigny que Grimm leu pela primeira vez as páginas da edição dos cantores de Min, alemães, média alta e outros textos antigos de Bodmer, e sentiu um desejo voraz para penetrar ainda mais sobre as obscuridades e mistérios meio revelados pela sua língua. No início de 1805, ele recebeu um convite de Savigny, que se mudou para Paris, para ajudá-lo em sua obra literária. Grimm passou um tempo muito feliz em Paris, fortalecendo seu gosto pelas literaturas da Idade Média, devido a seus estudos nas bibliotecas de Paris. Para o fim do ano, ele voltou a Cassel, onde sua mãe e William tinham se acomodado, tendo William terminado seus estudos. No ano seguinte, ele obteve uma posição no escritório de guerra, com um salário pequeno de 100 thalers. Uma de suas queixas era que ele tinha que trocar o seu elegante terno de Paris por um uniforme apertado e pigtail. Mas ele tinha lazer completo para a continuação dos seus estudos. Em 1808, logo após a morte de sua mãe, ele foi nomeado superintendente da biblioteca particular de Jerome Bonaparte, rei da Westfália, no qual Hesse-Cassel havia sido incorporada por Napoleão. Bonaparte nomeou um auditor para o Conselho de Estado, enquanto Grimm manteve seu posto de superintendente. Seu salário foi aumentado em um curto período de tempo, passando de 2.000 para 4.000 francos,
e seus deveres oficiais não eram muito mais do que nominais. Após a expulsão de Bonaparte e o restabelecimento de um eleitor, Green foi nomeado secretário da legação em 1813, acompanhando o ministro de Hesse para a sede do exército aliado. Após sua regressão de Viena, após participar do Congresso de Viena como secretário de legação de 1814 a 1815, ele foi enviado a Paris uma segunda vez para garantir que os livros trazidos pelos franceses fossem restituídos. Enquanto isso, William tinha recebido uma nomeação para a biblioteca de Cassel e Jacob foi nomeado bibliotecário por Volkel em 1816. Após a morte de Volkel em 1828, os irmãos esperavam ser avançados para o primeiro e o segundo librarianships, respectivamente, e estavam insatisfeitos quando o primeiro lugar foi dado a Rommel, o detentor dos arquivos. Por causa disso, mudaram-se para Gotinga no ano seguinte, onde Jacob recebeu a nomeação de professor e bibliotecário e William o de subbibliotecário. Jacob Green lecionava sobre antiguidades legais, gramática, histórica, história literária e diplomática. Explicava poemas de alemães velhos e comentava sobre o Germânia de Tácito. Durante esse período, ele é descrito como pequeno e animado no papel, com a voz rouca, falando um amplo dialeto da S. Sua memória poderosa permitiu-lhe dispensar o manuscrito, o qual a maioria dos professores alemães dependiam, e falou de improviso, referindo-se apenas, ocasionalmente, para alguns nomes e datas escritas em um pedaço de papel. Ele lamentou que tenha começado o trabalho de ensinar tão tarde na vida, mas ele não foi bem sucedido como professor. Ele não tinha aptidão para digerir os fatos e adequá-los ao nível de compreensão dos seus alunos. Green se juntou a outros acadêmicos, conhecidos como os Göttingen Seven, que assinaram um protesto contra a abrogação da Constituição pelo rei de Hanover, que havia sido estabelecida alguns anos antes da formação do grupo. Como resultado, ele foi demitido do seu cargo de professor e banido do reino de Hanover em 1837. Ele voltou a Kassel com seu irmão, que também havia assinado o protesto. Eles permaneceram lá até 1840, quando aceitaram o convite do rei da Prússia de se mudar para Berlim, onde ambos receberam cátedras e foram eleitos membros da Academia de Ciências. Jacob não tinha qualquer obrigação de dar palestras e ele raramente o fez, preferindo passar o seu tempo trabalhando em conjunto com seu irmão em seu grande dicionário. Durante seu tempo em Kassel, Jacob frequentava regularmente as reuniões da academia, onde leu artigos sobre temas bastante variados. Jacob Green nunca adoeceu severamente e habitualmente trabalhava o dia inteiro sem pausa, mas também sem pressa. Ele mostrou grande paciência sempre que interrompido, parecendo sentir-se até mesmo descansado quando tal fato ocorria, e era capaz de retornar ao seu trabalho sem esforço. Escreveu para a imprensa com grande rapidez e raramente fazia correções. Nunca revisava o que escrevia, contrastando com seu irmão, que frequentemente lia seus trabalhos antes de enviá-los para a imprensa. Seu temperamento era uniformemente alegre e lhe foi facilmente divertido. O espírito que animava seu trabalho é melhor descrito pelo próprio no final de sua autobiografia. Praticamente, todos os meus esforços vêm se devotando, tanto direta quanto indiretamente, à investigação de nossa poesia, leis e línguas ancestrais. Estes estudos podem ter parecido para muitos, e ainda podem parecer inúteis. Para mim, sempre pareceram ser uma tarefa nobre e recompensadora, definitiva e inseparavelmente conectada com nossa pátria. Meus princípios nestas investigações é, enfim, utilizar um pequeno quadro para ilustração de algo maior, a tradição popular de elucidação de monumentos escritos. Jacob Green morreu em Berlim, com 78 anos,
trabalhando até o fim de sua vida. William Carl Green, também nascido em Hanau, mas no dia 24 de fevereiro de 1786, é o mais novo dos famosos irmãos Green, e que também compilou, junto do seu irmão, alguns dos mais famosos contos que nós conhecemos, citados anteriormente. No ano de 1809, por causa de sua doença, William faz um tratamento em Halle an der Saale, que deve ter sido financiado por seu irmão Jacob. Ele residiu no castelo de Jebstenstein, que pertenceu ao compositor Johann Friedrich Richard, e enfim em Berlim, onde encontra Clemens Brentano, através de quem ele conhece escritores e artistas berlinenses, como por exemplo Ludwig Achim von Arnim. Durante a volta para Kassel, William encontra também Johann Wolfgang von Goethe, que aprova seus esforços em prol de uma cultura vasta e esquecida. William Green morreu muito antes do seu irmão Jacob, no dia 16 de dezembro de 1856, também em Berlim. Ambas as sepulturas encontram-se no Alter St. Matthäus Kirchhof, Berlim.